uma idade importante que anuncia a chegada da vida adulta, mas a maturidade vem com desafios. Uma reviravolta na política, o mandato de um governador caçado na metade, uma eleição em que o povo não vota, mas observa a possibilidade do surgimento de um novo grupo político. No dia do aniversário do Tocantins, o jornal Anhanguera relembra a história política do estado mais novo do país. O mais novo estado do Brasil foi criado no dia em que nasceu a nova Constituição. Apesar das lutas seculares de outros povos que viveram aqui em prol da separação do estado, foi no dia 5 de outubro de 1988 que essa região deixou de pertencer a Goiás. Coube ao então deputado federal Siqueira Campos entregar ao colega parlamentar Ulisses Guimarães a fusão de emendas que criava o Tocantins. Eu quero agradecer a vinda de vocês aqui, os amigos, a senhora, para um ato tão importante qual seja a proposta de criação de um novo estado da Federação Brasileira, o estado de Tocantins. O documento foi votado e aprovado no mesmo dia. Até 88, o Tocantins contava com 79 cidades, consideradas regiões político-administrativas. Um ano depois, foram criados mais 44 municípios. Hoje, são 139. A primeira eleição para governador foi realizada junto com a escolha dos prefeitos, em novembro de 88. Concorreram ao governo Siqueira Campos e José Freire. Siqueira tomou posse em 1º de janeiro de 1989. Mesmo a política voltada para um sistema liberal parlamentarista, mas com avanço em questões sociais. E nesse bojo foi criado Tocantins. Só que em 1989, logo um ano após, cai o muro. O mundo político muda o mapa do mundo, muda as condições políticas do mundo e o estado de bem-estar social passa a ser implodido. E com isso Tocantins é beneficiado, porque ele é um estado que nasce sem dívida, com uma arrecadação garantida. Siqueira ficou no cargo até 1991 e lançou como sucessor Moisés Abrão para disputar com Moisés Avelino. Avelino venceu. Siqueira voltou a disputar a cadeira no Palácio Araguaia nas eleições de 94, quando venceu o candidato João Cruz. No pleito seguinte, saiu para concorrer novamente à eleição. Quem assumiu a chefia do executivo foi o então vice-governador Raimundo Boi. Novamente vitorioso, Siqueira ficou no governo até 2003. Lançou como sucessor o aliado, na época, Marcelo Miranda, que durante o primeiro mandato mudou de partido. Foi quando se consolidaram no estado dois grupos políticos. De um lado, a União do Tocantins, que tinha na linha de frente os tucanos com Siqueira Campos, e de outro lado, o PMDBista Marcelo Miranda, no Palácio Araguaia. Em 2006, o Tocantins viveu uma campanha eleitoral acirrada. Os dois grupos se enfrentaram. Marcelo Miranda versus Siqueira Campos. Miranda venceu, mas só chegou à metade do mandato. Em junho deste ano, foi cassado pelo Tribunal Superior Eleitoral. O motivo? Abuso de poder econômico com a contratação de funcionários comissionados e doação de 80 mil óculos. O presidente da Assembleia Legislativa, Carlos Gaguim, assumiu o governo interinamente. As composições, a preocupação inicial e a organização do staff em relação ao governo interino é para organizar 2010. Eles não estão preocupados com isso agora. Estão preocupados com 2010. Então, essa condição de ver o 2010 é que está fazendo os partidos, no momento, algo muito conturbado. Porque, de um momento para outro, tudo estava, de certa forma, garantido, cada um ficava com sua fatia, e, de um momento para outro, isso fica estilhaçado. Aos 21 anos, o Tocantins, o mais novo estado do Brasil, passa por uma situação inédita. Quem vai eleger o novo governador, que vai concluir o mandato tampão até o final de 2010, não é a população, mas os 24 deputados estaduais. É a eleição indireta. Marcada para daqui a 3 dias,
8 de outubro de 2009. Mais uma data que vai entrar para a história política do Tocantins e do Brasil.